Vamos desenhar uma tartaruga marinha? Primeiro, desenhe uma pétala grande. Segundo, faça mais três pétalas menores. Uma será a cabeça e as outras duas serão as patas traseiras. Terceiro, faça o pescoço, as duas patas dianteiras e comece a desenhar os detalhes do casco. Quarto, desenhe o olho e a boca. Capriche nos acabamentos finais, fazendo o restante dos riscos do casco e as pintinhas nas patas. Quinto, se preferir, pinte a tartaruga, para deixá-la mais bonita. Você viu como é simples de fazer uma tartaruga? Agora é sua vez de desenhar.